E aí, gente, tudo bom com vocês? Pra quem não me conhece, sou Vitória Lohane, tudo bem? Suave na nave. Antes de começar esse vídeo aqui, já vai deixando o seu like, tá bom? Mesmo você não sabendo assim como que vai ser o vídeo daqui em diante, mas dá o like, tá? E se inscreva no canal e me siga lá no Instagram que rola todas as informações do canal, tá bom? Então, gente, o vídeo de hoje vai ser uma resenha dos produtos que vocês me pediram muito, que é da Raiza, Nicásio e da Seda. Aí eu fui atrás desses produtos, ai, graças a Deus, eu achei que tava bem difícil de eu achar, né? Eu achei, eu testei durante uma semana e o resultado vocês vão saber aqui comigo, aqui eu vou falar o que eu achei e essas coisas, a primeira impressão, quando eu lavei, o que eu achei, tudo isso, tá bom? Então eu espero que vocês gostem, bora pro vídeo aí, é nóis! Então, amores, eu tenho o costume de, antes de passar o shampoo, eu desembaraço todo o meu cabelo e dessa vez não foi diferente. E eu segui o modo de usar que ela falou. Pronta, coloque na mão, aplique no cabelo úmido da raiz até as pontas e massageie. E também, amores, a consistência desse shampoo é bem pegajosa e tem esse tom aperolado. E eu peguei ele e apliquei no couro e fui até as pontas, como diz no rótulo. E não tem segredo, você vai massageando, massageando. E a minha impressão quando eu apliquei ele no meu cabelo não deixou o meu cabelo duro, mas sim deixou ele no aspecto de limpo. Como as outras linhas que eu uso não tem sulfato, então dá aquela hidratada e não ajuda a agredir. Mas como esse tem baixo sulfato, ele limpou bastante e não agrediu também tanto. E agora com o condicionador que é o mesmo esquema, ela pede para aplicar direto no cabelo e abusar bastante nas pontas e foi isso que eu fiz. A consistência dele é bem durinha e ele é branquinho, ele não tem aquele tom aperolado. E eu peguei e passei por todo o meu cabelo e abusei nas pontas. Na minha opinião, eu achei que ele deu aquela emoliência bacana no cabelo na hora que eu passei o condicionador. E não deixou muito duro, deixou aquele aspecto depois que eu enxaguei ainda de sedoso. E eu faço coque e termino o resto do meu banho e depois eu volto com a finalização. Deixei meu cabelo ali meio úmido e meio seco e eu vou fazer a técnica da finalização, que é usar o pente, a escova raquete. Separei o meu cabelo em uma parte e eu vou pegar essas duas restantes que ficaram soltas e eu vou passar o creme agora por todo o meu cabelo até eu certificar que todos os fios estejam com o creme. Mano, eu amo testar creme de pentear e esse ficou super aprovado por mim, a linha toda. A consistência dele é parecida com a do condicionador, só que é mais pegajosa, sabe? E o cheiro da linha é impecável. E eu gostei da pegada que ele deixou no meu cabelo. Enquanto eu passava o creme, ele não deixou aquele aspecto de dificuldade para deslizar o creme para as pontas. Foi super de boa, deslizou suave lá pro todo o cabelo, distribuiu bastante e deixou numa consistência depois que secou muito boa. E eu acho que essa técnica que eu fiz com a escova raquete casou muito bem com o creme, porque deixou o cabelo muito bom o resultado final. É simples pegar as pontinhas, mechinhas. Além de você pentear com os dedos, você vai trocar por uma escova raquete e fazer isso por todo o cabelo.
Depois de passar o creme por todo o cabelo, eu vou vir com os dedos penteando para dar aquela soltada a mais nos cachos. E para dar mais, assim, para sair da raiz dos cachos, a gente vai dar aquela chacoalhada que não deu muito certo, mas a gente tenta. Vai vir com uma camiseta de algodão, dar aquela secada no cabelo e esperar secar naturalmente um pouco. E depois eu vou secar com o secador e com o difusor e já volto com o resultado para vocês. Então, meninas, foi esse o resultado final usando os produtos da seda Bihaiza. Eu, particularmente, eu adorei essa linha. Deixou o meu cabelo num brilho, numa maciez. E o perfume que deixa no cabelo é maravilhoso. Eu super indico vocês a testarem esse produto. Porque no tipo do meu cabelo, deu super certo. Se você tem... E já testou como que foi no seu cabelo? Deixa aí nos comentários pra mim saber. Espero que essa resenha simples tenha ajudado vocês de alguma forma. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada por assistir esse vídeo, gente. Um grande abraço, um super beijo e até o próximo vídeo.